Olá, meus queridos, bom ou não? Sejam muito bem-vindos ao canal Rural Funkhauser, o seu canal agrícola. E hoje estamos tirando mais um projeto do papel. Estamos fazendo uma plainagem aqui para construir um galpão de 7x15, meia água. Esse galpão vai ser utilizado para colocar placas solares em cima. É o nosso projeto de ampliação de produção de energia renovável. Eu quero mostrar, fazendo essa plainagem aqui, como que a gente faz esse trabalho, até porque nós estamos usando nossos tratores para fazer isso. Não valia a pena pegar a máquina grande, porque a plainagem é pequena e já é quase plano, como vocês podem ver aí de fundo. Vai ser um trabalho não tão difícil de fazer. O nosso maquinário dá conta. E mais pra frente, claro, né, vai ter vídeo construindo esse galpão, instalando essas placas, tudo em detalhes para vocês entenderem como que funciona. E também para ficar registrado aqui no canal, para mim ver no futuro e para minha família como que é a evolução da nossa propriedade. Nas próximas semanas eu quero fazer um vídeo fazendo um tour pela nossa propriedade, mostrar como ela está hoje, como ela foi um dia, que eu tenho umas fotos de drone para mostrar para vocês, e como que é o nosso planejamento para o futuro. Então é um vídeo que vai ficar muito bacana, vai me dar um trabalhinho para fazer. Então, se você não for inscrito, se inscreve no meu canal, porque todo sábado, agora às 19h30, sai vídeo novo, e também nas quartas-feiras. Ele tá puxando terra lá do lado do nosso compost, seguindo essa estrada lá em cima, dá uns 300 metros. Eu consegui puxar umas 5 viagens por hora. Nossa, tá aberto esse pneu de trás aqui, não dá pra ver. Vou chegar mais perto e mostrar. O rolamento tão frouxo, meio pesada a carga também. Umas 5 viagens por hora, então hoje cedo ele vai trabalhar mais umas 3 horas, vai dar mais umas 15 viagens. E também não pode chegar perto do trator, senão nós morre. É, né, pai? Tem que cuidar, não pode deixar o trator passar por cima, tem que ficar longe, né? Tem que cuidar, porque precisa ficar longe. É, porque você é pequenininha e o tio não te enxerga lá de dentro da cabine, né? Enxerga. E não enxerga as rodas também. É, não enxerga as rodas. Então, pessoal, fique longe do trator. Perigoso. Olha pra câmera, fala. Pessoal, fique longe do trator, porque é perigoso. Isso aí, muito bem. Isso aí, pessoal. Isso aí. Agora vamos filmar o trator descarregando, né? Entrada aqui, foi sacrificado, agora sim, foi sacrificado um pé de palmeira aqui para conseguir entrar, fazer, porque vai ter que entrar um caminhão aqui para construir o galpão. Vamos tirar o norte agora do galpão, ver para que lado vai ficar essa plainagem virada. Vai bastante a tela, por mais que seja plano já. Olha a terra molhada. Faz as pedras. Ali é uma pedra mesmo, ó. Olha como que fecha a tampa. Tá torta essa tampa. Era pra estar fechando. Um tolete de terra mesmo, não é pedra não. O que aconteceu? O que aconteceu? Eu te pedi pra olhar se abriu. Que bom é essa tampa agora, não vê trancar isso aqui. Eu vou lá colocar a câmera acelerada e deixei minha nova cinegrafista aí me ajudando. Fala um sim, oi. Sim, oi. Faz sua narração aí. Eu acho um pego do trator de espaço, ó. Meu pai tá colocando uma câmera rápida. Eu acho que tá os passos, ó. Ele tá lá. Ah, no fundo. Vou com meu pai.
que galinha e o top. Colocar mais umas coisas. Ai! Espetando. Que tal farpa? Aqui tem mais sombra. Com as coisas no nu. Olha lá dentro o coelho. Piano. Vamos me esconder. Já mostrei chegando aqui, mas o trator estava ligado, então estava fazendo muito barulho. Esse galpão vai ficar um vão aqui de mais ou menos 6 metros de pátio aqui na frente. Aí ele vai ter 7 metros de largura e tem que ter mais um pouco de painagem, uns 2 metros, para não desbarrancar, para poder passar com alguma coisa se precisar. Por 15 de comprimento. Meia água, como eu já falei, vai ser virado para lá, para o norte, porque esse galpão está sendo construído específico para colocar placas solares em cima. Então ele tem que ser feito assim. Até porque a gente não precisa de um galpão maior. Provavelmente ele vai ser chapeado todo ao redor com zinco, porque o sol pega de manhã cedo aqui e vai pegar dentro dele. A gente precisa tapar essa parede aqui para não pegar sol no maquinário, que metade dele vai ser usado para guardar a máquina e a outra metade o meu irmão vai usar para guardar os entulhos que ele tem aí embaixo da casinha, galinheiro, lenha, essas paradas aí, para deixar tudo num galpão só. Vai ficar bonito esse galpão aqui, porque vai ficar na borda de uma roça de soja que nós tem ali. E também a entrada da nossa propriedade. Aqui a entrada. Hoje tá cheio de galpão velho, olha. Esse galpão aí tá a ponto de cair, a gente tem que tirar ele. Vamos tirar quando dá tempo. Provavelmente ele vai ficar aí pelo menos mais uns 6 meses. Quem sabe no inverno sobra um tempinho e a gente tira. Aqui a entrada. Aí o meu irmão acabou levantando essa parte aqui de cascalho da nossa estrada. E fez um calombo aqui. Porque aqui era bem abaixado. Daí não ia dar pra entrar aqui. Ele teve que encher aqui para dar nível, porque vai vir o caminhão carregado com poste e estrutura metálica. Tem que ser uma entrada boa, senão eles não entram. E aí ficou ruim, porque a estrada era bem lisinha. Agora aqui tá cheio de valetinha, tá bem ruim para passar aqui. Eu passo aqui 4 vezes por dia com o nosso trator, um Fordão velho 6600. Quem me acompanha aqui já conhece aquele trator. E aqui tem que passar bem devagarzinho, porque pula demais, daí quebra tudo o trator. E antes era lisinha a estrada, eu vinha rachando tudo. Ia para ir embora para casa. Aqui o transformador de luz da casa do meu irmão, que ele mora ali. Aqui em cima tem o calçamento. E é isso aí. Ele gosta de plantar árvore, tem muita árvore, olha. Tem uma careira aqui de palmeira. Não sei o que é aquilo ali, alguma árvore nativa que dá frutinho, um pé de pera. E aqui tem outra careirona de palmeira. Aqui na entrada foi ele e minha mãe que plantaram. Tem palmeira dos dois lados, mas esse lado aqui não tá muito bonito, não tá querendo crescer. Essa palmeira aqui é palmeira real, eu acho. Palmeira rei, alguma coisa assim. Ela dá esse tronco verde, mesmo depois de grande, dá um tronco igual coqueiro, um pedacinho só para baixo. Mas ela não se adapta muito bem na nossa região aqui não. No inverno é muito, castiga muito ela. Qualquer geadinha que dá, mata todas as folhas. Aí ela fica sofrida. Mas onde tem bastante umidade e a terra é boa, ela cresce bem. Tá vindo bem rápido. E aqui que a terra é mais fraca, não tem jeito de crescer. Essa careira se estende até no calçamento. Ali, ela passa mais aqui atrás, só que já tá toda falhada, então, sei lá, vamos ver. Ali na virada do calçamento, o meu irmão acabou plantando, ali já é o jardim dele, plantou coqueiro nativo, e olha o tamanho que já tá. Plantou depois as palmeiras, então, era muito melhor se tivesse plantado o coqueiro nativo, nós já tinha uma careira aqui com 200 e tantos coqueiros, já bem certinho, porque olha bonito que tá a careira dele, ó. Tá grande, faz uns 4 ou 5 anos que ele plantou isso. E olha o tamanho que tá, careira bonita. E aqui já tá com 4, 5 anos. Esse aqui é um dos pés mais bonitos que tem, esse pé grande. E não tá nem um terço do tamanho. E se nós comparar com os pés mais feios, 4, 5 anos, só o tamanho. Então, sei lá, perca de esperança já com essas palmeiras aí. Ó como que fica. Já tem uma grande, ó. Pega umidade do açude, já cresce bem. É isso aí. Agora mostrar o trator trabalhando e parar de falar um pouco. Aí o nosso Fordão estacionado para colocar água no radiador. Eu achei que estava vazando no rolamento da bomba d'água, que ele está secando o radiador. Mas é uma abraçadeira que soltou da mangueira, e a mangueira fica pingando. Aí nós remendemos com arame, vamos para a cidade essa semana comprar uma abraçadeira nova. Aí coloca a abraçadeira lá, para de vazar água. Ali onde ele está carregando terra, é o barranco que desmoronou aqui do lado de cima do confinamento das nossas vacas. Já que está solto, ele já está carregando e colocando a plainagem. A intenção era usar máquina, porque a gente ia pegar maquinário para
tirar mais um pouco dessa plainagem aqui e levar a terra lá e emendar mais uma plainagem que é do lado de cá da sanga da nossa propriedade. Mas como não deu, as máquinas não vieram, vamos fazer com o nosso trator mesmo. Não me canso de filmar as vacas. Os dois vermelhos aí. Tô pesquisando para adquirir um novo trator, trocar o nosso Ford 6600. A minha primeira preferência é o New Roller. É um trator que eu acho muito bacana trabalhar. Mas estou olhando outras opções. Final do mês vou começar a correr atrás, depois fazer silagem para olhar esse trator. Toda vez que eu olhar o trator, vou gravar um vídeo do trator para vocês, porque vou olhar trator novo, né? Então vai ser a última tendência do mercado, porque eu nem sei o que eu vou encontrar. Nem conheço. Faz muito tempo que eu não olho o trator, então eu não sei como que tá os acessórios, nada disso. Já encheu. E aí depois que nós vender aquele Ford e comprar um trator novo, esse trator aqui, o 275, vai pro serviço de limpar a pista de... Aí o herdeiro do meu irmão. O bicho é uma figura. Gosta de trator. Aí esse trator aqui, a gente vai começar a desengatar essa concha, que hoje em dia não é desengatado para quase nada, e ele vai para bater cama e limpar a pista. É um trator econômico, gasta pouco, não quebra. Diferente do nosso Ford, que gasta bastante diesel por hora. É um trator velho, quando a gente força muito ele acaba quebrando. Mas já tá quase acabando a terra frouxa aqui. Agora ele vai lá descarregar, já mostrei pra vocês descarregando, eu não vou lá, só vim aqui mostrar carregando mesmo. E vou dar sequência no vídeo provavelmente no final da tarde, já vai estar mais adiantada, a plainagem vai ficar mais interessante de mostrar. Senão o vídeo vai ficar muito longo, enrolado e eu vou mostrar muito pouca coisa. Mas basicamente a rotina da gente é essa, né? A rotina é enrolada, demora a fazer as coisas, mas não é essa a perspectiva que eu quero passar pra vocês. Fez o rolamento da carreta, tá abrindo os pneus pros lados, é que também tá pesado, né? Ela é pra 5 toneladas, mas os rolamentos dela não aguenta 5 toneladas. Ainda mais que essa daí tá bem usada. A gente adquiriu ela no ano de 2007, 2008, faz muito tempo. A bicha tá bem usada, com o pneuzão aberto. Olha só. Pneu aberto. Tem bastante terra para puxar ainda. Não sei se vai acabar até amanhã essa plainagem. Agora é segunda-feira de tarde. Eu volto aqui amanhã para mostrar como que tá ficando. Só para vocês terem noção da evolução. É um coelho. Tem coelho solto aqui na casa do meu irmão. É muito engraçado ver esses bichos soltos, se criando por conta. Mas comeram um pedaço de soja. Anda, bichinho. Não é tão desconfiado, não correu ainda. Tem 5. A coelha velha e mais os 4 pequenos. A coelha veio da casa do vizinho, que mora bem pertinho aqui. Se acampou aqui no galpãozinho do meu irmão. Aí ela ficou um tempo aqui, até nós achamos que era um macho. E depois ela voltou na casa do vizinho. Ela emprenhou dos coelhos de lá. Voltou aqui. Fez um buraco por aqui. Acho que esse aqui é o buraco dela. Ainda tem que ela tapava. Aqui era um galinheiro. Ela fez um buraco aqui embaixo e criou 4 filhotinhos aqui. E agora eles estão soltos por aí. Não sei se vai dar pra ver. Mas aqui esses pezinhos mais baixos era tudo soja plantado aqui também. Essa parte aqui que não tem. Eles comeram. Foi nascendo e eles foram comendo. Eles ruíam os pés de fruta aqui do meu irmão. Ele acabou protegendo com os baldes para eles pararem de comer. Que eles se criam sozinhos é mais fácil, ó. Protegeu com os galão. Eles estavam roendo todas as cascas. Mas é interessante ver os bichinhos soltos.
Estou aqui 5 dias depois. Tudo que eu gravei pra vocês foi na segunda-feira. Hoje já é sexta-feira. Esse vídeo vai sair amanhã pra vocês. E a plainagem está praticamente pronta. Plainagem de 7x15. Então ela deve estar com 8,5 m por 17. Nós medimos hoje cedo. E vai caber, só vai caber o galpão mesmo em cima. Essa área aqui na frente vai ser a área de manobra. A gente vai entrar com os maquinários de ré, assim, estacionar dentro. Nossa, e tá vindo a chuva. Vou tentar filmar pra vocês antes de chover. Já tenho que terminar esse vídeo hoje. Ela tá virado, essa linha aqui virado pro norte, que é o que tem que ser para as placas funcionar. Não deu um barranco muito alto. Ficou bom. Ó, mais ou menos uns 2 metros de barranco. Não dá isso. 1,80 m. Lá fechou em zero. Teve que dar uma cavocada ali ainda. E depois do galpão pronto, só fazer as valetinhas ao redor para não correr água. Ali ele já fez para escorrer água. E aqui em cima já tá mais alto. Então vai ficar bom o galpão. Isso aí, plainagem pronta. O meu trator de busca silagem ali molhando o banco, que tá com o banco tudo rasgado. Eu vou correr da chuva, fazer a conclusão para vocês embaixo do coberto. Ficou top. Se você chegou até aqui porque você gostou do vídeo, não esquece de deixar sua curtida, que ajuda muito o canal a crescer. Ajuda o YouTube a recomendar esse vídeo para mais pessoas que se interessam sobre o assunto. Se não for inscrito, se inscreve no meu canal, porque todo sábado às 17h30 sai vídeo novo e também nas quartas-feiras. Deixa aí nos comentários o que você achou desse nosso trabalho, se você também já fez plainagem com esses tratores pequenos. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu!